Aí, vou te pedir pra fazer algo estranho, mas não se assuste, ok? Tô bolado. Preciso que vá visitar meu eu futuro. Ele montou uma base nova no centro da cidade. Preciso saber se ficou tão legal quanto estou imaginando agora. Thank you.
Suave. Olha só quem acordou. Queria um momento a sós com você. Você acha bom isso na frente das crianças? Eu te trouxe aqui para você ver o que as Catrinas estão fazendo. É importante. Agora você entende por que eu não vou tolerar babaquice. Tá bom. Calma aí, Guantánamo. É Esperança. Se liga. Uma parada terrível tá vindo por aí. Em breve. Posso ajudar você e suas crianças, mas você tem que me ajudar a entrar no QG da Fisco. Não tem nada lá. Nós checamos. Tudo automático, sem comida ou remédios. Não estou procurando comida ou remédios. Então não me interessa. Fica longe das minhas crianças. Beleza. É assim que vai ser. Eu cuido de umas paradas para você, você gosta de mim e me ajuda. É, não vai rolar. Confia em mim. Sempre funciona. Eu jurei a Esperança que ficaria aqui e protegeria os ninhos. Mas não vejo meu pai há semanas. Ele era um engenheiro da Fisco, então ele pode saber de algum jeito de escapar da cidade. Você poderia encontrá-lo para mim? O apartamento dele é no centro da cidade. Dê uma olhada lá primeiro. Te sientes confortável? Parece muito melhor hoje. Uma de nossas irmãs desapareceu. Precisamos ficar aqui e proteger os ninhos. Mas se ela estiver encrencada, ou pior... Onde foi vista pela última vez? No centro da cidade. Ela estava investigando um grupo de cascas. Se aconteceu alguma coisa com ela, ela precisa ser velada de maneira correta.
Deixa eu ver. Se eu fosse líder de torcida, o que eu iria querer? Não, eu não posso esquecer. São assassinas sinistras. Ah, moleque! Uma espada! Ô, Forkin, aí, eu tô procurando pela espada mais foda do seu museu samurai. Me dá uma mão. Bom, a melhor espada na cidade não está no museu. Sério? Ainda tem um último samurai passeando pela cidade, matando odês, casca grossas e os indignos com a melhor espada do mundo. O quê? Não! A melhor espada em Sunset City tá naquele arranha-céu classudo lá no centro da cidade. Um executivo de marketing ricaço da Fisco comprou ela. Apareceu no jornal antes de toda a confusão começar. E já é. Eu vou até lá fazer uma espadectomia nesse executivo. Te sientes confortável? Parece muito melhor hoje. Olha quem tá aí. Preparei uma coisa especial ontem à noite. Quer dar uma olhada? Jack Dois Chapéus vai tomar conta de você. Tenho certeza que você vai usar bem ela. Vender isso tão barato dá uma peninha. Essa arma é confiável, criativa e trabalha duro pra você. Que nem eu. Rápido, criança. Tenho novas...
estou com novas criações. Vamos falar de armas. Entregue-se a minha genialidade. Para de gastar o meu tempo. Cascas do lado oeste, onde a rodovia se bifurca. Pelo nosso código, não podemos gastar tempo e nos arriscar para procurá-la. Eu acho que ela tá bem, só tá passando um tempo descansando, sei lá. Ela está sumida há uma semana. Ah, tá lá, já morreu. Pronto, fodeu. Ela tá apodrecendo em algum lugar aí. Só encontre ela, tá bem? Prepare-se para ser resgatado. Ele é bem baixinho, meio gordo também. Mas ele é bonitão e tem uma covinha linda no queixo. Ah, eu sinto tanta falta dele. Aí, eu conheci um guaxinim chamado Hector. Ele vivia num beco do lado do meu apartamento. Aí um dia eu achei as tripas dele espalhadas pela parede. Eu acho que um caminhão atropelou ele. O Hector era gordinho. Eu acho que ele não saiu da frente a tempo. Tadinho do Hector. Não devia ter comido tanto lixo. Foi mal, Katrina. Eu não tô gostando disso. Tem alguém em casa? Alô? Hector? Ah, Fisco! Cacete! Eu tenho que me livrar desses robôs da Fisco. Isso, peguei! Corre, desgraça! Rala feito, robozada! Vamos buscar seu eco! Foi mais difícil que parecia! Tem arrependimento! Thank you.
Aí, maninha, tu não vai gostar da parada, mas eu acho que alguém morreu lá. Junto com uma porrada de peixe. Ah, não. Meu pai amava peixe grelhado. Ele comia isso em quase toda a refeição. Talvez ele tenha ido até Robbie, meu irmão. Robbie e eu brigamos. É uma longa história. Mas a culpa é toda dele. Ele não devia se deixar logado no Facebook. Mas tanto faz. Acho que ele estava passeando com os LARPers na noite do terror. LARPers, né? Para Fargazia!
Ver a tia brilhanta o dia de tal donzela de Fargate. Rob, né? Meu nome é escudeiro Robert, meu senhor. Ah, corta essa. Então tua irmã tá procurando teu pai, Hector. Alguma ideia de onde ele possa estar? Minha irmã? Tal bruxa verruguenta vive? Bem, ao falares com meu pai, ele indicaste uma jornada em direção ao teu campo de labuta. Ele tava indo pro trabalho? Na Fisco? De fato. Valeu, beleza. Saudações, Aldais! Um golem de feitiçaria opressor vaga livremente. Escrever-me-ei é uma campanha na qual tu, paladino de audácia, derrubais tal oponente temível. Inácio, meu compadre, se quer que eu destrua um robô da Fisco, é só me dizer onde é que ele tá. Deveras, tudo serás revelado quando tu ganhar a XP apropriada. Hardcore! Zack Chandler está feliz com teu retorno. Oh, batedores Fargartians relatam mais olhos escarlate no Cais do Sul. Te imploramos, nos guarde contra a ameaça dos feiticeiros. Ei,
Eu mantive meu olho benevolente na situação que tá rolando lá. Esses olhos escarlates, eles são módulos de controle da Fisco. Não posso hackear eles. Eles não estão em nenhuma rede da cidade. Você não consegue hackear isso? Porra, tem sempre uma primeira vez. Estou enviando a frequência pro seu telefone. Você deve pelo menos conseguir analisar suas transmissões. Estou com novas criações. Vem, entregue-se a minha genialidade. Sir Chandler é à disposição, bom escudeiro. O que está rolando com esses peixes? Pelo menos deve me levar até o Hector. Olá, tem alguém aí? Aí, você é o Hector? Sim, sim. Estou preso nessa cápsula de escape faz semanas. Estou quase sem peixe. Cápsula de fuga? Parte do plano de evacuação no caso de apocalipse. Mas os sensores não devem ter registrado corpos suficientes. Ah, se tem alguma coisa que eu sei fazer, é cadáveres. E agora, cadê os sensores? Sucesso!
ativado! Agora eu tô perto dos sensores. Então, mata! O sensor perde interesse se eu parar de matar por muito tempo. Eu tenho que voltar para perto do sensor. Preciso de mais munição! O sensor perde interesse se eu parar de matar por muito tempo. Hora de matar! Aqui é um negócio incrível! Sensores.
Ah, eu tenho que me aproximar de um sensor. Eu tenho que voltar pra perto do sensor. Parece que já tem corpo suficiente. O que vai rolar agora? Porra, belo plano de fuga, hein, físico? Ei, você achou meu pai? Foi mal. O Hector tá dormindo com os peixes. Esse cara é um dos engravatados. Deve ter uma cobertura chique no topo do prédio. Objetivo detectado. Esse lugar tá cheio de físico, mas não por muito tempo. Para morrer.
Último dele! Para de olhar naquela cobertura!
Que maneiro! Agora cadê aquela espada? Nos negócios, seu grande objetivo deve ser a vitória, não longas campanhas. Nossa campanha foi completa, reguladores rasgados como papel, e agora a cidade paga o preço. Já eu devo pagar por meus crimes cometendo sepulcro empresarial. Daí me aposento no litoral, levando nada além de minha espada tradicional japonesa ou chinesa, sei lá. Ah, qual é? Eles podem ficar com esses prêmios idiotas de excelência super titânio em marketing. Filho da puta! Alô? Aí, Wendy, tu é ferreira, né? Como é que se faz espada? Bem, primeiro você precisa de bons metais de base. Aço é uma boa, ou talvez você possa fazer aço a partir de ferro. Mas dá um trabalho do cão. Metais de base, né? O que a gente tem por aqui? Não, valeu, sino de bronze. Excelência em marketing. Tá mais pra excelência em afagar o ego. Mas são bons e pesados. Esses vão servir. Consegui um super titânio. E agora, o que eu faço? Precisa de uma forja, um forno que esquente muito mesmo. Calor, é? E que tal energia atômica? Energia atômica? Você quer fazer uma espada que mate outras pessoas ou mate você? Já pensou? Uma espada nuclear? Ah, não posso esquecer. Tem a viagem rápida. Ah, não posso esquecer. Tem a viagem rápida. Vai ficar de cara inchada. Porrada até tu explodir. Vou acabar com a tua raiva. Então tá, né? Morre! Ai, continua andando. Thank you.
OD! Não dá pra trabalhar nessas condições. Derrubados. Vamos levar esses troféus metidos para derreter. Aposto que posso derreter esses troféus numa saída de vapor. Tá na hora de esquentar a forja. Eu podia tentar ajustar os controles de temperatura da usina. Ou podia quebrar eles para ver o que acontece. Tem dúvida sobre qual opção é melhor? Eu tenho que quebrar esses controles de temperatura. Quando você faz do meu jeito.
maravilha! Agora precisa de uma elevação para acertar o martelo de jeito! Na parada e martelar, então. Foi você? Foi meu chi. Essa espada tá forjada. E agora? Ah, mergulhe ela em água para esfriar. Partiu estação de tratamento de água. Eles querem minha espada da sorte. Sente o poder! Melhor espada de todas! Melhor colocar isso na água antes que derreta meu bolso mágico. Ah, uma horda de odês vindo pra cá. Que prático. Faturando aqui. Ah, tá queimando!
Venham já pra cá! Explosivos! Achei você! Ele morreu como viveu! Um puta babacão! Deixa eu pegar, boy! Parece que a água mais limpa tá lá. Aí, você mergulhou a espada? Em sangue? Em água também. Ok, em seguida precisamos afiar, colocar uma empunhadura e talvez fazer um acabamento. Não, tá perfeita. Eu te nomeio Scalimune. Atacador! Eu aposto que você peita ele! Tu manja desses paranauê de espada samurai, né? Por quê? Porque eu sou coreana? Mas você vive no museu da herança japonesa, filho. Sem suspiro em cima de mim. Então, eu não estudei artes marciais porque isso exigiria estudar e tal. Eu não curto, né? Mas eu joguei bastante videogame. E não tem uma parada de fazer as espadas sugarem as almas das pessoas? Como é que eu faço isso? Massa desafiou seu mestre, Masamune, para uma competição de criação de espadas. Eles levaram suas espadas para um riacho e... Almas e espadas, é? Cada mestre imbuiu sua espada com sua própria personalidade. Um era matador sem escrúpulos. Robôs têm almas? Eu tô matando robôs também. Você está sendo muito Muramasa. Quer falar com o Sam? Não, eu tenho certeza que consigo absorver almas com minha espada. Thank you.
29 vão pra vala! Receber meus elogios. Tô indo! O que fiz para vocês? E o que que eu faço com isso? Esfaquei uma galera, proclame uns cavaleiros, arranque comida das máquinas do hospital. Ela fica em corda. Tem tantos usos. Não, graças. A hora sai fora. Moleque! Olha como essa coisa é poderosa. Ai, porra! Foi sem querer. Bate forte. Elas escaparam a minha espada nuclear. Floyd, eu preciso de um jeito de impressionar as gatas, pra elas gostarem de mim. Alguma ideia? Esse lance de espada não rolou? Olha, eu ainda tô com ela, então... não. Meu conselho, tente escutar seus corações. O que eles mais querem no mundo inteiro? Como é que eu vou saber? Me enchendo de porrada?
eu tenho que fazer pra agradar vocês, suas loucas? Quando não te virmos mais. Tenha câncer. Aí vão te amar. Deita aí. Vou me livrar deles e vai poder dormir. Tá tudo bem, Esperança. Isso não pode ser tipo meu horário de visita? Aí, foi mal. Eu não quis te expulsar, é que... Las Catrinas são loucas. Acredite, eu sei. Mas elas são legais, eu só queria muito sair daqui. Eu não sei se alguém aqui vai conseguir escapar. Quer dizer, você vai escapar daqui? Então diz, posso ajudar em alguma coisa? Eu nunca assisti a um jogo de beisebol. Não tá perdendo nada. Posso cuspir casca de amendoim em você. Quase a mesma coisa. Eu nunca escalei uma montanha. Mas você também nunca caiu de uma montanha. Você não tá aqui porque caiu de uma montanha, né? Eu nunca vi um show de rock. O quê? Não dá pra viver assim. Criança precisa de rock. Tá afim de um show? Eu vou te dar um show. Como assim? Vai ser o melhor show de rock da sua vida. É sério? Não brinco quando o assunto é rock and roll. Beleza, a gente precisa de uma banda. Coloca seu chapéu de promotor. Olha, a Wendy arranha um bandolim. Vamos ver se ela tá disposta? Aí, quer dar uma olhada no meu arsenal? Estou com os dons estilos mais incríveis aqui. Você não tem nada pra fazer, não? A gente tem um papel novo pra você interpretar. Não, cansei de roleplay. Não aguento mais fazer LARP. Já chega dessa cidade. E assim que consertar esse barco, dou fora daqui. Eu tô montando uma banda. Eu preciso de gente que mande bem no rock. Sério? Parece legal. Sabe, eu toquei baixo em uma banda uma vez. Mas era de garagem. Tá dentro! Animal! Tô empolgada. Pra variar, eu viria te abraçar, mas eu não sei nadar. Será que você poderia guinchar meu barco pra mim? Pode deixar! Esse barco é pesado demais para um só arpão! Você precisa conectar dois arpões! Pode deixar! Legal! Você tá se movendo! Bem devagar. A doca lá no canto tá aberta. Use os arpões pra me guinchar. Lá vem os odês.
Ah! Mantém esses OTs longe dos arpões! Thank you.
Você conseguiu alguém pra tocar baixo. Quando é o show? Preciso de um tempo pra treinar. Hoje à noite, na minha base, no centro da cidade. Boa, te encontro lá. É, eu preciso de um baterista. Eles são tipo mendigos com namoradas? Sam, eu quero um baterista. Eu acho que a Fortin toca bateria. Ela tem uma medalha de mérito por percussão na faixa dela. Não que eu estivesse olhando pros peitos dela nem nada. Sabe onde ele tá? É, ela tá lá do lado da sala de concerto. Vou avisar ela que você tá vindo. Topas? Claro, mas preciso de um kit. Tem os tambores naquele caminhão ali. Deixa comigo. Achei o baterista. Agora só tem que soltar essa tranca. Cuidado! Pipocadores a caminho! Onde? É, mas agora tem um problema de OD. Peraí, eu tive uma ideia. Valeu pelo texto de tutorial. Talvez se eu pular no tambor...
pular no tambor? Agora é só ir pro próximo sem encostar no chão. Agora, golpe arrebatador! Se eu cair no chão, os tambores da Taiko perdem um brilho estiloso. Ah, foi quase! Eu tenho que ficar longe do chão. Reação em cadeia de Taiko estiloso! Boa, saquei. Você ativa todos os Taikos em rede e pode matar todos os OBs de uma vez. Aí eu posso ir lá e pegar minha bateria. Tá bom, beleza. Agora cala a boca. Eu tenho que me concentrar aqui. Você conseguiu metade. Vai fundo. No chão, os tambores da Taiko perto no brilho estiloso. Você conseguiu metade. Vai fundo. Agora é só arrebentar o último.
entro na sua base. Agora eu só preciso de um vocalista e um guitarrista. Não pode ser o Sam, ele é muito reclamão. Não pode ser o Floyd, ele é muito... Floyd. Festival de rock, né? Parece difícil, mas eu vou tentar. Carne e osso, por assim dizer. Eu tô preparando um show pra crianças doentes. Eu tenho um baixista e um baterista, mas eu realmente preciso de um líder. Show beneficente, é? Legal. Pode contar comigo. Animal! Eu tenho uma base aqui perto. Me encontra lá daqui a algumas horas. Eu conheço o lugar. Estarei lá. Agora, se puder dar um passinho pra trás... Assim? Você vem hoje à noite, né? Falei que viria. É, você disse. Obrigadão, Buzz. Você ainda tá aí? Não, quer dizer, não de propósito. É que, tipo, amarrando cadarço. Os Melvins vão tocar na minha casa. Sabe, às vezes o fim do mundo é bem maneiro.
As Catrinas me assustam, cara. Prefiro encarar a Fisco do que elas. O lado ruim é, eles podem estar pilhados de overcharge. O que quer dizer que os ODs vão vir correndo. Então coloco umas armadilhas como costuma fazer. Aviso o Buzz quando você estiver pronto. Parece que você está se preparando para peitar a Fisco. Não vai ser fácil. Tá na hora de encher o saco dos vizinhos. Teste, teste, teste. Um, dois, teste. Você fez bem. Tá me subestimando. Você agradou uma criança com a amidalite. Você não salvou o mundo nem nada assim. É, eu agradeço. Amidalite?
Eu achei que era câncer. Mandou bem, anão. Parabéns. Precisamos de mais tempo para nos preparar. Mantenha esses ODs longe da base e começamos quando der. Aí, uma coisa, não deixe os ODs chegarem nos fusíveis, eles são delicados. Mantê-los longe das caixas de fusíveis é comigo. Dá mais munição! Se prepara para gravar isso! Só mais um pouquinho. Caixa de fusível sendo atacada. Segunda caixa de fusível caiu. Sai, cara. Não podemos decepcionar as crianças. E aí, Sunset City? É! Uhul! Legal! Uhul! É! Isso é tão maneiro! Se os ODs estragarem esses fusíveis, vão acabar com o show. Não deixe minhas crianças tristes, senão mato você.
Eu achei que você ia morrer. Depois achei que eu ia te matar. Mas agora quero estar junto de você. Até te matarem. Essa é a coisa mais bonita que disse pra mim. Ah, ah. Não, isso é que é o melhor. Vou mostrar como entrar no QG da Fisco. Ajudar você a entrar é tudo o que eu posso fazer. Se matam a gente também, as crianças já eram. Beleza. Acho que eu tenho um plano. Cadê você? Eu tô quase no viaduto. Beleza, a gente se encontra lá.